Salve família! Muito boa noite para vocês. Aqui vai começar mais o primeiro programa Vitrine. Tô muito feliz com essa oportunidade, certo? Agradecer a Rádio Black Sampa pelo espaço. E hoje eu trouxe um cara aqui, um cara muito especial. Broderaço, certo família? Queria apresentar aqui para vocês meu irmão, meu truta, MZL na sessão. Bate palma aí, família, pro MZL. Aí foi louco. Sem sapa chegar, uma ótima noite a todos. Satisfação aí a Rádio Black Sampa, satisfação aí meu mano Dom, meu parceirão. Um salve pro Bolado, um salve pro César aí, ó. Tamo junto, família. Satisfação chegar. MZL, pra começar, por que do MZL? Como nasce o MZL na sua vida? Explica pra galera aí. Então, nego, a formação do MZL foi um processo na minha vida, sabe? Comecei sempre envolvido na música e um dia eu falei assim, eu tenho que ter uma denominação para o que eu faço, sabe? E não somente por Nairon, porque o Nairon é que nem eu falo direto para as pessoas, né? O Nairon é um, MZL costuma ser outro, mano. É um momento ali diferente da minha vida, tá ligado? O MZL começou primeiramente, a sigla MZL é a abreviação do meu sobrenome, né, que é Moselle, Nairon Moselle, e posteriormente a isso, ingressei na carreira do rap e falei, mano, é isso mesmo, não tem muito o que fazer não, e vamos abreviar e tá tudo certo. Como é que tá em relação ao seu trampo autoral, como é que tá os projetos? O que você tem aí pra oferecer pra galera? Conta pra nós. Então, atualmente, meu trampo atual, eu tô trabalhando ainda com o meu primeiro, né, álbum que eu lancei dia 12 de novembro ainda, que é o Inalizale. Ainda tô fazendo muita... Os shows que eu faço, a maior parte deles, a proporção é em cima deles. Tenho alguns projetos novos pra sair, tanto o Cypher, como o single, como o feat, que já estão saindo, que já estamos trabalhando em cima e tal. E comecei a aparecer também nessa proposta nova que é o trap, que pra mim também é uma coisa nova, sabe? O trap tá numa crescente grande, né, nego? Ganhando bastante espaço. Bom, hoje a gente vai conversar sobre bastante coisa, mano. Vou dar uma respirada aqui. Uma aguinha. Hidratem-se, certo? Hidratem-se. Tintim, neguinho. Como havia dito no começo da live, esse é o nosso primeiro programa Vitrine. Então aqui... Qual é o intuito do programa? A gente vai falar sobre determinados assuntos, tudo, atualidade, sobre música, como a gente já começou. E vamos continuar nesse aspecto música. Eu quero te fazer uma pergunta de independente para independente. Hoje no nosso cenário musical, qual a maior dificuldade que você encontra para levar para frente o seu trampo? Essa pergunta é boa, né? A gente conversa muito entre nós sobre essa questão, né? Eu creio que a maior parte dos músicos independentes também acham dessa forma. A parte de escrever e de produzir a música, creio que é a parte mais fácil, né, meu? O mercado independente, ele é muito complicado por isso. Porque, querendo ou não, tudo exige um capital. E dentro do capital, dá mais sorriso quem tem mais, né, meu? Essa eu acho que é uma das maiores dificuldades que a gente anda tendo. Não só eu, como diversos MCs e músicos, instrumentistas em volta de mim, é o que a gente mais encontra no mercado independente, né? Hoje a gente não tem o auxílio de um empresário, é tudo por nós. Quem corre atrás do show somos nós mesmos. Quem corre atrás de produção somos nós mesmos. Então... creio que é dentro do mercado independente o que a maior dificuldade que a gente encontra é o capital mesmo. Essa questão financeira é o ponto-chave de tudo. Com certeza. Né? Na verdade, como você bem ressaltou, não só o cara do rap, o cara do sertanejo, num contexto geral, né? Essa questão do capital sempre vai ser o diferencial. Manda mais quem pode mais, né, neguinho? Infelizmente, nem, né? Sempre é uma questão de qualidade. Nem sempre é o talento, né? Sim, sim, o recurso, né? Claro. Ainda sobre música, nego, eu tava vendo aquela revista Rolling Stones
E eles postaram que um site americano fez uma lista de 10 rappers que todo mundo deveria ouvir aqui do Brasil. Falei, caramba, que bagulho louco, né? Os caras lá de fora tá assim de olho. Você acha que a cena hoje, falando da sua área do rap, você acha que a cena hoje lá fora tá ganhando uma visibilidade maior? Você acha que de alguma forma a gente tá se equiparando aos caras lá? Porque sempre teve esse paradigma, né? De que os caras. Não, os caras tá no pedestal, né? Os caras é mais pá. Os caras têm mais recursos. Você acha que a gente tá de alguma forma chegando no patamar deles? Tanto que a gente vê bastante. Rincon Sapiens agora saiu no Colors. O Baco ganhou um prêmio muito foda dividindo com o Gambino. Da Então. própria Rolling Stones, não foi? Isso. Você acha que hoje o rap nacional dá pra comparar com os caras lá fora? Então, desde os primórdios, a nossa referência tá lá fora, né? Tá atravessando o oceano e tal. Mas a questão do cenário nacional tem dado uma crescida nos seus últimos tempos, isso é muito notável. E muito mais ainda em relação ao trap, né? Que pelo menos é o que eu enxergo. O boom bap, sim, ele é bastante visto, é bastante clássico, mas a cena do trap ela anda evoluindo bastante. E isso está exigindo não só a inteligência do músico na hora de compor, como só também na hora da interpretação, né? E essa nova, esse novo pessoal que está chegando agora, né? De uns 5, 6 anos para cá, um pouco mais, estão conseguindo, eu creio que se equiparar, comparar ainda, não dá para ter uma comparação boa. Mas eles estão correndo atrás para fazer ficar lado a lado ali, sim. A gente vê, assim, os meninos da Rekaid batendo bilhões em visualizações. Também o próprio Djonga, BK. Tanto que mudaram um pouco as suas vertentes para se colocar com mais ênfase dentro do mercado, né? E creio que estão se encaminhando, se encaminhando. Eu creio que chegar lá ainda não dá para a gente se comparar ainda, porque os caras estão bastante à frente, né? E querendo ou não, continuam sendo nossas referências. Continuam os projetos deles lá fora, são nossas referências. É Kendrick, é Kanye West. Então a gente absorve muito desses caras para tentar implantar hoje, eu acho que dentro do nosso próprio projeto, né? Mas a questão nacional, eu creio que de pouco em pouco está se encaminhando para tudo isso ganhar uma proporção bem maior. Tá no caminho, sim. Pode crer, nego. A exemplo do canal americano que fez essa lista, eu vou te colocar numa situação um pouco desconfortável. Eu quero que você faça a sua lista dos 10 de Guarulhos que todo mundo deveria ouvir, na sua opinião, os 10 de Guarulhos. Se Ah, não não me deixa quiser os 10, desconfortável não, pô. se não quiser os 10, pode ser 7, mas eu queria 10. Vamos lá. Ah, então, vai na. E não precisa ser também, tipo, o primeiro mais foda, só Sim, os sim. nomes. Eu não vou colocar aqui em ordem por quem eu acho melhor, por quem eu acho pior. Tipo, fazer uma escala. Não vou colocar não, porque todos que eu pretendo citar aqui agora são de níveis, na minha humilde opinião, muito alto. Muito alto, sim. Mas tem sim, muita gente que dá pra ouvir. Ó, meu top 10. KV é um deles. Brabo. Não estou usando a amizade, hein? Estou usando o meu ouvido, o meu conhecimento musical e, enfim, é isso. KV, o próprio Bolado, Emerson Rosa. Deixa eu pensar um pouquinho, tem bastante gente. Gabriele Porto. 4. O Moicano, gosto muito dos sons dele também. O Moigas. Moicas. Porra, o cara é Massa. brabo. 5. Letícia também, 6. Seis. Left Sagas do Primeira Ordem também é um animal, um monstro. Você mesmo, Dom, sou Ó, seu fã, você que sabe que eu sou moral. seu fã pra caramba. Já foi quantos? 8. Oito? Põe eu aí Foi rápido. também, põe eu aí também. MZL, lógico, modéstia à parte. Poucas, poucas. Mais um. Mais um. Eu vou colocar um aqui que eu acho que nem esse pessoal sabe que eu escuto eles, mano. Mas da cena de Guarulhos é um tipo de som bem underground que eu gosto de ouvir bastante. É um Chico 7, mano. Chico 7. Se eu não me engano, os meninos são ali de Cumbica, né? Ficava aquela escola lá, o Chicão. Pode crer, pode crer. Então, já tive a oportunidade de ir em um show deles, lá no Carmela, se eu não me engano.
E também fizemos um show também lá no evento que teve no Inocop, na Bezola. Também gostei muito do trampo da rapaziada. Tem mais, tem muito mais. Tipo um top 50 aqui, nós faz o top 50 também, porque Guarulhos é recheado de monstro, mano. É muita gente boa, né, nego? Porra, Essa que é a demais. verdade. Então fica aí a dica, gente. Ó, o top 10 do MZL aí. Dá uma pesquisada nessa galera, certo? Dá uma fortalecida, porque outra dificuldade que eu vejo muito na cena independente é justamente a questão do pop, do próprio público, sabe, nego? Porque, por exemplo, a gente vê diversos eventos que a galera faz mal corre, chama uma galera firme. A Rádio Black Sampa, mês passado mesmo, fez no Teatro Padre Bento, chamou uma galera pesada. Foi um show muito incrível, mas não tinha quase ninguém, mano. De graça. Não é que pagava, era de graça. Era você chegar no Teatro Padre Bento, sentar lá e receber a energia da galera, receber o que essas pessoas têm a passar. E eu vejo muito isso, mano. Uma certa. Não sei nem como me colocar nesse aspecto. Uma certa despretensão das pessoas em não apoiar pô, o cara mora aqui do meu lado, tá ligado? Mas aí, se o cara é famoso, aí você tá ligado, É né? outra fita. Eu tenho um ponto de vista também referente a essa situação, Dom. Que é o seguinte, meu. O rap, ele ainda está em processo de digestão dentro da sociedade. Porque minhas referências do rap antigas, eu falo para você, não gostaria de me assemelhar, tipo, na vivência. Porque, querendo ou não, os caras são muito bons, mas tiveram uma vivência bem dura. Então, a proposta do rap antigamente para a sociedade foi o quê? Colocar o gueto. Colocar como é que funcionava também parte do crime, entendeu? Foi tipo uma ideia muito marginalizada. Nem todos, nem todos. Mas muitos grupos que estouraram, muitos representantes do rap que estouraram, eles colocavam uma ideia mais marginalizada, assim, da questão. E, querendo ou não, até o público digerir isso e entender que o rap é liberdade de expressão, ainda tem um determinado processo. E a questão também, hoje eu enxergo o rap como informação. Porém, o rap que mais faz mais estouro não é aquele rap de informação, é algo mais atrativo. Algo mais atrativo. O povo procura sempre ter o atrativo em si, aquela música mais dançante, aquela letra que fala mais o que o brasileiro gosta de ouvir, né, que de certo ponto, não é em vão que música popular brasileira hoje é funk e sertanejo, Sim. né? E o pessoal busca mais pelo lado atrativo, gosta mais da atração do que da informação. E eu creio que tem um processo para ser digerido tudo isso, né? Tanto depende do público sim, porém depende, eu acho que mais de nós como os músicos e representantes do rap, colocar esse atrativo dentro da informação. Massa. Entendeu? Eu era muito radical para muitos pontos de vista dentro dessa visibilidade do atrativo, sabe? Eu falava assim: não, não, esse rap aí é de comédia, mas não é bem assim que a gente tem que se colocar dentro de tudo isso. Porque, querendo ou não, a gente tem que saber lidar com o público. Se o público gosta de ouvir dessa forma, não que deveremos fazer da certa forma que eles querem ouvir, mas empregar a nossa informação dentro do atrativo. Eu acho Pode crer, né? que a defasagem do público é isso, porque muitas vezes a gente sobe no palco, tá dando uma ideia, visão, que nem, puta, escreve aquela música filé, passa lá com sentimento e tudo e tal, e tem meia dúzia de mano apreciando o bagulho. Não que meia dúzia não seja importante pra gente, uma pessoa ali já é importante pra gente. Mas a gente vê assim, caramba, tô passando aqui muita informação e cadê minha atenção sobre a informação que eu tô passando? Se eu talvez falasse de bunda e de peito, estava rodeado de gente, né? Como a gente vê que é o cenário musical do funk, do sertanejo, de outros estilos musicais assim e tal. Mas creio que é isso, a gente tem que saber dosar determinado tipo de coisa, não também colocar uma máscara na cara e mudar de opinião de uma hora para outra. Mas é saber usar o atrativo dentro da informação. É isso. Foi louco. Tá dito.
Vamos mudar um pouco de assunto agora? Manda bala. Vamos lá. Tava acompanhando. Esse mês tá aquela campanha do Setembro Amarelo. Sim. Contra o suicídio e tal. É, pra você, Nai. Nai não, MZL. MZL. Tem que ser formal. Mais formal. É muito tempo convivendo junto, aí eu falo os apelidos de infância. Mas então, MZL, pra você, qual que é a importância da gente martelar esse assunto do suicídio, da depressão, e como você encara? Bom, essa parada da depressão é uma coisa que eu sempre converso com meus amigos e tal, sempre tento deixar em pauta, porque como é uma coisa nova, para todo mundo, tudo que é novo, tipo doença nova, assim, é frescura. Mas isso vai muito além só de só olhar para a frescura, tá ligado? A saúde mental hoje em dia ela é muito importante. Nós como músico, boa parte dos músicos também, a gente lida com isso dia após dia. E é sempre bom estar botando em pauta. Tem gente morrendo. Tem sonhos se desfazendo. Tem coisa criando distância. Simplesmente porque a saúde mental não está boa. Hoje em dia a gente precisa parar, dar uma atenção, olhar para a situação, ver como é que é a situação e o que puder, que nem fala. Não somos médicos, mas dá uma atenção para o que está acontecendo, entendeu? Porque, querendo ou não, eu já perdi amizades por depressão, eu já me envolvi com isso também, e sei que não é uma parada fácil. Sei que conflito mental é uma coisa, e é que nem eu falo, você escreve, eu escrevo, só a gente sabe com o que a gente passa ali nesse percurso de formação. E imagina as pessoas que não têm essa libertação da escrita, tá ligado? É que nem eu vejo, a escrita pra mim é uma determinada libertação. Porque ali eu vou estar podendo falar o que eu quero, mesmo se for pra lançar uma música ou se não for pra lançar, ali eu tô desabafando, nem que pra ser comigo mesmo, tá ligado? E creio que é muito importante a gente dar atenção pra isso. Como eu falei, eu já passei por isso. Graças muito à minha força de vontade, à família e o meu sentimento, me desapeguei dessas ideias, dessas formações psicológicas ruins. Saúde mental, é muito difícil a gente sempre falar que ela está 100%, porque o dia a dia é mó loucura, tá ligado? Mas eu creio que a gente sempre tem que estar trocando uma ideia, perguntando. O simples fato da gente chegar numa pessoa, não é qualquer pessoa, porque tipo... A pessoa também ainda talvez não vai compreender. Mas naquela pessoa que você gosta, você chega assim e fala assim, mano, você tá bem? Você tá bem de verdade? Você tá afim de trocar uma ideia? Você tá afim de falar um pensamento seu, assim, particular, assim, mano, que tá agoniado aí dentro de você, tá ligado? Porque, mano, muita pessoa só precisa falar, tá ligado? E a gente, isso passa batido várias vezes por nós, mano. Às vezes a gente na correria tá trampando, tá estudando, tá fazendo um corre, tá pra lá e pra cá, tá ligado? E a gente esquece de olhar pra cara do irmão que tá do nosso lado fazendo tudo isso junto com nós e falar assim, mano, você realmente tá bem? Você precisa trocar uma ideia? Você precisa de alguma coisa? O que tá acontecendo aí, tá ligado? E essa parada do Setembro Amarelo eu acho muito importante, mano, muita porque pessoa é a conscientização falar, tá de tudo isso, saca? É onde a gente não precisava disso, mano. O próprio ser humano já tinha que ter a compaixão pelo próprio outro irmão. Mas como tá uma parada assim, já abrange mais números de pessoas... Pra elas olhar pra essa parada de uma forma diferente, porque querendo ou não, mano, depressão não é brincadeira, tá ligado, Dom? Depressão alcança o pobre, miserável, e alcança o rico, o milionário, tá ligado? É que nem eu falei, e eu já citei esse exemplo até um pouquinho atrás, eu tava conversando sobre isso, né, mano? A diferença da depressão entre o pobre e o rico, né, mano? É que nem eu vejo assim, mano, o rico, ele é rico, milionário. Ele cai para uma classe média, vai alta, e isso já é um impacto muito grande na cabeça dele. Isso daí já desvincula ele para várias outras situações. Por quê, mano? Porque na maior parte das vezes, o afeto do rico é o capital. O pobre não, mano. O pobre, muitas vezes, a gente está sofrendo de depressão ali, fudido. Dia após dia, lutando para o negócio não dominar a gente. E aonde a gente apega? É no amor, é no sentimento, tá ligado? Eu, por exemplo, é na minha mãe, é na minha avó, é nas minhas amizades, tá ligado? E
Isso é o que não deixa pender o barco, porque o pobre não tem mais para onde descer, né? Infelizmente é isso. Então a gente tem que se apegar ao sentimento que faz a gente ficar em pé, tá ligado? É o amor. É que nem eu tava vendo hoje no jornal, tá ligado? E um hospital que pegou fogo lá, matou umas pessoas, pá. Infelizmente que meus sentimentos à família, mas se mobilizou uma par de gente para tentar ajudar o bagulho, tá ligado? Para tentar, tipo, salvar ainda quem tava lá dentro, para tipo tentar ajudar a apagar o fogo e pá. E aí que a gente para e pensa assim, puta, mano, o ser humano não tá perdido, ainda tem sentimento no coração, ainda tem aquela cara de olhar pro outro e falar assim, mano, é um ser humano, tá ligado? Então é que nem eu falo, eu falei para você hoje, Criolo já disse isso, ainda há tempo, saca? Ainda há tempo, nego. É importante acreditar nisso. Ainda há tempo, mano. Durante esses 26 anos de órbita da nave MZL, vou pegar duas caixas pretas aqui. Vamos fazer uma simulação sobre dois assuntos específicos. Vou te dar dois assuntos, você escolhe um pra gente conversar. Fechou? Fechou. Primeiro assunto. Caso do menino de 17 anos que lá na zona sul de São Paulo foi. Tava roubando chocolate. Aí o segurança do mercado, né? Pegou, amordaçou, amarrou e fio nas costas. Parece tempo de escravidão, Tá maluco. né? É triste falar isso nos dias de hoje. E o outro assunto que eu queria te sugerir era a decisão do nosso governador. De retirar as apostilas do pessoal do oitavo ano, que falava sobre orientação sexual. Então, te dou esses dois assuntos. Governador tirando a apostila por conta de assuntos de orientação sexual e a questão do menino violentado. Então, fica difícil a escolha, porque são dois assuntos abrangentes que é bom estar tá conversando sobre, tá ligado? Bom estar tá conversando sobre. Tipo, deixa eu pensar aqui, o que é melhor falar agora? Vamos falar do menino. Mas Mas vocês que estão assistindo aí, mano, deu uma ideia aí também, troca uma ideia entre vocês também, tá ligado? Cria uma conscientização referente a essa parada das apostilas aí também, mano. Tem que ser conversado isso daí dentro de casa, com os amigos também tem que ser conversado, porque eu não fui muito adepto dessa situação toda aí, não, que aconteceu. pode crer. Eu começo já Pode falando, já? começar, pode Mano, começar, manda bala, nego. referente ao que aconteceu com o menino ali, mano, foi uma puta de uma atrocidade, mano. Foi tipo muita. Nas minhas palavras, foi muita atiração, tá ligado? Foi muita falta de humanidade da outra pessoa. Hoje o ser humano, tá ligado? Ele só espera o pé pra ele descontar os estresses dele todo do dia a dia em uma pessoa, tá ligado? Em outra pessoa. Puta, tô turbilhado de pensamento acontecendo aqui. Eu preciso descontar em alguém. Mas em quem que eu vou descontar? Aí quando aparece a oportunidade, aí é isso que ele faz. Mas quando se trata também. Do pobre, do preto, tá ligado? É aí que eles persistem em atacar, sabe? Mano, eu achei o bicho um animal, truta. Na moral, não tem condições de você pegar, puta, é um chocolate. Tá certo, mano, roubou um chocolate, rouba. Mas a necessidade, a vontade, tá ligado? Olha pra pessoa como um ser humano, mano. Não olha pra pessoa como somente um marginal. Porque, mano, foi um chocolate, Aqui, saca? a que ponto ele chegou pra falar, porra, é isso, vou roubar um chocolate. Meu, era a vontade, você vê, mano, a vontade, era um menino, mano. Era um menino, tá ligado? Eu já tive 17 anos, você já teve 17 anos, talvez a gente já deva ter se portado de algumas formas que não eram cabíveis ali no momento, mas a cabeça, talvez, da pessoa, a situação financeira da pessoa, a vontade que a pessoa tava sentindo, tá ligado? Você já imaginou, nego? Hoje a gente faz um corre, pá, faz um dinheiro. A gente tem condição de comprar um chocolate ali. Pra pelo menos matar à vontade. Nem que seja um do mais barato, né, mano? E uma pessoa que não tem a condição, tá ligado? E não tem quem dê pra ela também, saca? Mano, graças a Deus, tipo, ganho chocolate, puta, minhas amizades me dão, meu pessoal me dá um chocolate. E, mano,
A questão é que eu tenho dinheiro, eu compro e, mano, e quem não tem? O que acontece, tá ligado? Mas essa é só uma simples parte. Porque a consequência de tudo isso que é o mais assustador, saca? É, na onde já se viu, mano? Você trampa num bagulho. E aí você mesmo quer dar o próprio castigo, você mesmo quer julgar e o seu julgamento se sobrepõe em amarrar a pessoa, em chicotear a pessoa, mordaçar, tipo, fora o prejuízo físico, você tá causando um prejuízo psicológico, tá ligado? Para o próprio humano que tá ali. E aí depois pergunta assim, que nem virar um marginal futuramente. Mano, você tá dando exemplo do que ali pro cara? Você tá formando qual pensamento na cabeça do adolescente, tá ligado? E depois de um tempo, isso daí vai criar. Depois de um tempo, não, isso daí vai criar alguma coisa no coração, tá ligado? Da pessoa. Você sabe, todos nós já passamos por situações difíceis. Eu já passei por muitas situações bem complicadas que apegou determinado sentimento ruim dentro de mim, tá ligado? Não que minhas respostas futuras foram de acordo com esse sentimento ruim, mas eu me privei de muita coisa justamente por causa desse sentimento que eu sentia por uma situação que eu passei no passado. E, querendo ou não, foi muito radical. Muito radical. De verdade. De crer nele. Galera, quero agradecer mais uma vez a atenção. Dá um feedback aí, certo? O que vocês estão achando do programa? Mandem pergunta pro MZL, se vocês ficaram com alguma dúvida aí. Vamos dar um salve aí, MZL, pra ver quem é que tá aqui interagindo com a gente. Ó, Boladão, que tá ali na produção, mandou um salve pra ti. Salve, salve, Ó, boladão, Ireni. brabo. Erenice Souza, a rainha tá aí, ó. Te mandou um olhinho no coração, massa. Ó, O Carlos Nanice é Jesus, monstra. mais um novo Coração do programa. Nanice. Ó, Carlos Jesus, mais um novo programa. Parabéns a toda a equipe da Rádio Black Sampa, sempre evoluindo e parabéns, Dom. Força, foco e sucesso. Obrigado, Carlos. Vamos junto. Obrigado pela força. Ó, o Leco aí, ó. O Leco tá em todas, neguinho. Leco tá em todas, né, mano? Nossa, parça. Da hora, Leco é mil grau. Salve pro Leco aí, ó. Ó, firmeza, Rafa. Parabéns pelo novo programa. Obrigado, Leco. Tamo junto. Logo menos você tá aqui também. Ó, Feira do Rolo, Mogi. Ó, neguinho, quer alguma coisa? Só ia na Feira do Rolo ali de Mogi que tem tudo, parça. Só chegar em Mogi, Ó, o pra povo. cima. Vamos ver, ó. O povão só tá curtindo lixo. Fonográfico, infelizmente, é. Eu discordo. Eu discordo. Diz. Não, concorda, discorda, enfim. Mas é a sua opinião, respeito. Ó, Magno, depressão é a coisa mais horrível que uma pessoa pode sentir. Eu tive síndrome do pânico e. Do pânico, e a mesma coisa, por um lado, foi bom, porque faço música e fiz uma das letras mais lindas do meu repertório. Essa é a grande vantagem do artista, né? Muita gente fala que a gente, que é artista, a gente depende da tristeza para poder produzir, né? Mas que bom que você tá É o encontrando sentimento conforto. manifestado, né, Dom? É o sentimento manifestado. A Pode questão é crer. louca. Eu também tenho um som desse, viu? Antes de morrer, lá no Sim, Albinari sim. Exali, se retrata a partir disso. Força, Magno, força. Caramba, neguinho, bastante gente comentando aqui, mano. Vai dar pra falar de todo mundo? Aí foi louco. Aí, ó. Reinaldo, boa noite. Tá muito bom. Troca de informação é isso, Reinaldo. Quem quiser fazer pergunta pro MZL, fica à vontade. Certo, gente? Ó, a gente vai entrar num momento agora que é parafraseando MZL. A gente Deixa eu vai pegar. soltar um clipe aí pra vocês. Ouçam um clipe, certo? A gente vai dar uma comentada sobre. O nome da música é Despacho. Despacho, hein, mano? Você vê como o nome é forte? É, tem muita coisa pra gente falar dela, neguinho. Porra, se tem. A gente só tá preparando ali, certo? Já tá no jeito? Então com vocês, Pra Despacho cima. MZL. Tem! Ei, ei, vai, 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 explode essa bomba, bruxo. O papo é reto na estreita da cena. Chefe doutrinado, armado, pesado.
pesado te apresentando o problema. E é muito lockdown, se achando o dono da palavra. Apaga, faga, fala, até de união, mas nem deu uma doçada. Pousado na trip, favela resiste, a palavra carregando a munição. Lucifer tá na mente ciente, anjo Gabriel limpando o meu coração. Vários bunda mole, bico sujo, pede break, boca furada. Retrata a palavra ousada, cabeça vazada, sua própria cilada. Explana teus planos, mano, fulano, o que tu tá falando? Na rua até paga de papo, por quê? Papai passa um pano, quebrada ensina, favela doutrina, assina. Pega o papo e vira, vários detilhaço, bafalho, derrubando massa com voz e batidas. Afia o naipe, cabeça de bagre, cuzão, me escuta. Agilidade dobrada, é tipo denão, embolando várias viaturas. Na rua loucura, atura toda essa dimensão. Sem pó, sem repente, parceiro na street, ha, eu tô ligadão. Batida explícita, levada bendita, big explica na escrita acima. E não há quem diga se eu sei usar lírica, palavra tem o poder. Isso conjumina, sem tumultuar, vou logo avisar. Me expressar pode farrapar. Se é temporada de caça, arrancou a cabeça e sirvo no jantar. Amargando a garganta, trampa. É isso que diz. E um gambé me fitando, tramando, bolando com a napa lotada de giz. Olho bem aberto, nexo, dislexo, troca direção. Controverso, me testo, complexo, fugindo sempre da mira do cão. Fogo na bomba, desce o gole, chama na coração blue. E o verbo batendo pulsante é tipo atabaque em dia de Exu. Abriu o pombo, o escombro, mais forte que tu vê. Deforma maluco, verbo tipo murro, senta pra tu aprender. Criatividade é a motivação na guerra, papel e caneta. No rap é revolução, tipo panteras negras. Tenta, enfrenta ou pensa, e aí, será que tu aguenta? Verbo vem rachando até que marcando louco. Essa é a sentença, clássico, rima pesada que com beat encaixa. Que encaixa, que encaixa. Bato no peito com efeito e te apresento um gol de placa. Maldita cachaça, maldita fumaça, malditas vadias na praça. Mal e touca, vista embaçada, sem saco pra ideia furada. Rua me cobra, rap é a droga, tipo um carregador. E o fardo que eu prego idealiza uma história e carrega uma dor. Tem nego vivido, telhado de vidro, repercutindo, gozando com o pau dos amigos. Pensar que tá evoluindo, Forrest Gump, não Tarantino. Sou moleque, maloqueiro, dizia o finado Jonah. Pega na ideia, cheguei sem plateia, não contavam com a minha astúcia. Despacho. Aí foi louco. Bravo. Sentiu a pressão, negão? Você é louco. Toda vez que eu ouço essa música, nego, é sempre a mesma sensação de vai, vai, explode essa bomba, vai, bruxo. Vai, vai. Graças a Deus, graças a Deus. Vamos começar, neguinho, parafraseando com MGL. Começo dela. Explode essa bomba, bruxo. O papo é reto na espreita da cena. Chefe doutrinado, armado, pesado, te apresentando o problema. É muito lock, João. Se achando dono da palavra. Apaga, afaga, fala. Até de união, mas nem deu uma adoçada. Segura. Eita porra. Explica o verso final pra nós. Então, explode essa bomba, bruxo. Tem duplo sentido. Um deles, não estamos no horário permitido pra falar. Evita, evita. Mas outro do sentido do explode essa bomba, bruxo, é que a gente chegou, tá ligado? Explode essa bomba, que a gente chegou. Pode ser o bruxo, pode ser a outra pessoa bruxo. Entendeu? É tipo como se fosse uma própria gíria. É bruxo, tá ligado? Sim. E o papo é reto na espreita da cena. Eu vou te dar o papo agora. Eu tô querendo explicar que eu tô dando o papo agora. Chefe doutrinado, armado, pesado, te apresentando um problema. Chefe sou eu, doutrinado, armado, pesado, sou eu também, te apresentando um problema. Mas eu quero falar isso aqui, ó. Armado eu tô o quê? É de verso, é de rima, tá ligado? Não é armado de revólver, não. É de verso, é de rima, é de informação. Tô te apresentando o problema. Quando eu me retrato no próximo verso assim, ó, é muito lockjão, se achando o dono da palavra. Apaga, faga, fala, até de união, mas nem deu uma adoçada. Eu quero me retratar o quê com isso? É muito nego, tá ligado, que acha que a palavra dele é a razão, a palavra dele é a direção. O que ele faz é o certo, prega a união, mas não dá uma adoçada, não faz jus ao que ele mesmo fala, tá ligado? Consequente disso, tem mais verso. Explana teus planos, mano, fulano, o que tu tá falando? Na rua até paga de pá, por quê? Papai passa um pano. Como eu sempre digo dessa música, como vocês sabem, tipo, o nome, despacho, diz... Geralmente, dentro do meio do rap, é uma música que você faz
colocando a sua visão sobre a informação de outra pessoa. E dentro da música, deixa eu explicar o nome, né, que eu não expliquei. Despacho não é despacho de oferenda, um despacho visto de uma forma religiosa. O despacho que eu quero falar é eu entregando, eu colocando as minhas ideias tudo e representando elas dentro da música. E a parte da diz, onde se coloca diz, é a minha revolta. A minha revolta em cima de tudo isso. Aí, recapitulando, voltando ao verso que eu falo, do papai passa um pano, é como eu falo, o cara, ele é cheio de se impor, ele é cheio de falar, ele é quem ele é na rua. Mas ele é quem ele é na rua por quê? Papai passa um pano, entendeu? Tem algum superior, alguém na frente dele ali passando um pano pra ele. Por isso que ele é assim, porque chega nas ideias final, no resumo final, pipoca. Pode crer. Como é que é? Deixa eu recapitular, que eu já me perdi na minha próxima letra. Não fiz a colinha aqui, ó, na minha própria letra, não fiz a colinha. Tô de sabão babruxo, papo é reto na espeita da cena. Chefe doutrinado, armado, pesado, te apresentando o problema. É muito loquijão, se achando dono da palavra. Apaga, faga, fala até de união, mas nem deu uma adoçada. Pousado na tripe, favela resiste, a palavra carregando a munição. Lúcifer, tá na mente ciente, anjo Gabriel limpando meu coração. Vários bunda mole, bico sujo, pé de breque, boca furada. Retrata, palavra usada, cabeça vazada, sua própria cilada. O que eu me refiro, cabe dentro do mesmo contexto, do mesmo contexto de tudo que eu tava falando, uhum. Hoje é que nem eu vejo, a cena, ela tá muito forte aqui em Guarulhos, a cena ela tá muito forte, ela tá muito boa, falo pra você, tô contando nos dedos os segundos pra alguém virar, tá ligado? Fortemente representando a City. Mas a questão é que, hoje em dia, mano, muitas partes dentro dessa cena, putz, eu sei fazer, é desse jeito, e eu quero que o resto tome no... Não tá se importando, não estão se importando. Tem muitas das pessoas, hoje sim, tá, tem alguns que se importam, mas a maior proporção é tudo eu por eu. Esqueceram que o bagulho é um plural, tá ligado? Esqueceram que um depende do outro pra chegar, entendeu? Ninguém chega sozinho, ninguém consegue chegar em algum lugar sozinho. A gente depende de muitos degraus da escada pra subir, pra chegar. E eu vejo isso dentro da cena muito precário e eu tô vendo que há um querendo sempre passar por cima do outro, tá ligado? E acaba que não sai do mesmo lugar, né, mano? Pode crer, né? O próximo verso se coloca assim, ó. Batida explícita, levada bendita, a bique explica na escrita da zima. Se eu sei usar lírica, não há quem diga, a palavra tem o poder, isso conjumina. Sem tumultuar, vou logo avisar, me expressar pode parrapar. Se é temporada de caça, arranco as cabeças e sirvo no jantar. É até forte, né? É até bem forte. Mas quando eu me retrato a isso tudo, é porque eu tô colocando as máscaras no chão, com a minha informação. Eu tô falando o que eu tô vendo, eu tô falando o que eu tô sentindo, eu tô falando o que eu tô presenciando, tá ligado? Vendo lado a lado, dia a dia, tudo isso. E dentro da música, talvez seja a forma de eu fazer as cabeças cortar, tá ligado? Toma aí, ó. Tô falando, olha o que você tá fazendo aí, irmão. Olha como você tá lidando. Não foi, essa mensagem que eu passo na música, não foi específica pra alguém. Jamais, mano. As ideias que eu tenho pra trocar com alguém é bolota, na resume, ali mesmo. E eu vou falar, porque se você me conhece um pouco, você sabe que eu sou bocudo pra caralho. E gosto de falar. Não perde a oportunidade, né, neguinho? Não perco a oportunidade. Nunca perde uma boa luta. Tanto física como psicológica. Então, e as indiferenças que eu tenho, eu costumo resolver muito assim. Mas se tratando da crítica dentro de um cenário onde eu habito, tá ligado? Que é o rap, eu achei a melhor forma de colocar a ideia, tá ligado? Então, arranquei as cabeças aqui com essa música mesmo. Servi no jantar essa música mesmo, tá ligado? Passei a minha informação, falei que não gosto, continuo não gostando de determinadas atitudes, tá ligado? Não vai mudar. Isso não vai mudar. É uma coisa que equivale a meus princípios. Então, eu deixo bem explícito nessa colocação. Amargando a garganta, trampa. E é isso que diz.
E um gambé me fitando, tramando, bolando, canapa lotada de giz. Olho bem aberto, nexo, dislexo, troca a direção. Controverso, eu me testo, complexo, fugindo sempre da mira do cão. A princípio, o que eu quero dizer é isso, mano. É, quando eu me coloco falando de um gambé me fitando, tramando, bolando, canapa lotada de giz, eu, desde a minha juventude, sempre cresci em periferia, nunca fui para um bairro de quem tem uma condição mais acessível, sempre fui maloqueiro, assim, sempre tive minhas responsabilidades, assim, mas sempre gostei da bagunça, dos maloca, das ideias mil grau, sabe, de entender como a rua mesmo funciona. E desde que me conheço por gente, tá ligado, a polícia hoje ela tem um determinado tipo de estereótipo principal pra ela, tá ligado, e isso se baseia na melanina, mano. E é muito complicado isso. Às vezes, muitas das pessoas falam assim, puta, começou o vitimismo. Mas não é, mano. Quem é preto sabe, entende. Quem é preto e tá na rua sabe como somos diferenciados. Porém, a questão é o quê? O mesmo cara ali que tá te enquadrando, tá ligado? Que tá querendo ver se você tem alguma coisa, tá querendo te zoar porque você tem alguma coisa, ou querendo até mesmo te forjar. O próprio cara que faz isso tá com o nariz sujo. E aí você começa a entender o quê? Você fala assim, puta que pariu, mano. Eu não posso fazer, mas ele pode me zoar e ele faz. Entendeu? É essa questão que eu coloquei dentro disso tudo, mano. Não generalizando, né? Não generalizando sim, todos. Sim. Mas por situações já vividas, fiz esse verso mesmo. Deixa eu recapitular mais uma vez. Margando a garganta, trampa, é isso que diz. E um gambé me fitando, tramando, bolando com a napa lotada de giz. Olho bem aberto, nexo, dislexo, troca a direção. Controverso, me testo, complexo, fugindo sempre da mira do cão. Esse próximo verso, que eu começo como controverso, que eu tô me esquivando da mira do cão, eu quero me retratar numa situação do seguinte, mano. Muitas vezes a gente tá dando um trampo, muitas vezes a gente tá estudando, muitas vezes a gente tá fazendo nosso corre pessoal pro nosso progresso, saca? E muitas vezes a gente desvia da polícia só pra não ter dor de cabeça e tomar um enquadro. A gente não tá devendo nada, mas pra não passar um constrangimento, a gente desvia. Tô fugindo da mira do cão, tá ligado? Tô fugindo deles me apontar, deles querer me reformular como eles mesmos pensam, sabe? E porque não é assim. Não sou o que pensam de mim, eu sou o que penso de mim. Eu fazendo a minha parte, pra mim tá ótimo, mas eles não pensam assim. Deixa eu voltar também, né? Puta, eu devia ter feito a colinha aqui, não, mano. Nexo, complexo, troca a direção, controverso, me testa, complexo, fugindo sempre da mira do cão. Fogo na bomba, desce o gole, chama, na coração blue. E o verbo batendo pulsante é tipo o atabaque em gíria de Exu. Abre o olho, pombo, o escombro, mais forte que tu vê. Zé Pova maluco, verbo tipo murro, senta pra tu aprender. Quando eu me retrato disso, é que usei parte da religiosidade, sim, não tenho religião, mas respeito todas, principalmente religiões africanas, sou muito adepto delas, estudo bastante, porém eu acho que eu não tenho um segmento religioso, eu acho que acredito só em algo superior e mantenho isso dentro do meu coração, porém é uma cultura que eu me identifico bastante. É porque, querendo ou não, sou maloqueiro demais pra seguir doutrina. Entende? Entendo. Mas tenho ética e respeito por todas as religiosidades. Tem aquilo que eu gosto que não, o que eu não gosto eu não cito. Mas o que eu gosto eu não deixo de citar. Porém, é nessa colocação, dizendo que é uma explosão. Esse verso eu quero me referir como se fosse uma explosão tão grande, porque só quem foi numa gira de Exu sabe como é que é. E quando eu me retrato de Zé Porva, maluco, verbo tipo murro, senta pra tu aprender, é querendo que eu falo pra você. Dom, você mesmo sabe como nós é independente, como é nós por nós, entendeu? E com esse trampo, eu quero mostrar mesmo como é que faz a união, tá ligado? Porque o quê? Esse trampo foi o quê? Foi um juntado de tudo que... Dos pessoal, um fortalecendo o outro pra acontecer. Tá certo. Usei parte do ego? Usei. Senta pra tu aprender. Porra, a gente estuda, a gente procura
uma melhora, uma informação, um conhecimento a mais. A gente não só estuda temas, como a gente estuda musicalidade, a gente tenta investir no flow. E como dá para se notar nessa música, eu enchi de flowzada do começo ao fim. Então é que nem eu falo assim, ó, senta pra tu aprender, mas não é sentando menosprezando ninguém, tá ligado? Senta pra tu aprender, porque no dia que eu for, que você estiver lá também, eu vou sentar pra aprender com você, tá ligado? Sim, sim. É, o verso consequente dessa, senta pra tu aprender, é de a motivação na guerra, papel e caneta, no rap é revolução, tipo Panteras Negras. Tenta, enfrenta ou pensa, será que tu aguenta? Verbo vem rachando, a track marcando, ô louco, essa é a sentença. Eu retrato a luta dos Panteras Negras porque aprendi até com muito dessas partes com você, né, mano? Foi um negócio muito significativo. Esse cara é brabo. Foi um negócio, uma parada muito significativa ali na época. Foi uma revolução braba e forte que os meus semelhantes fizeram, saca? E eu quis abranger dentro deles aí, fazer uma referência muito grande, porque foi uma parada que me tocou. Tipo, Panteras Negras. E deixa eu recapitular agora, porque esquece, mano, é muita informação. Eu que gosto de falar pra caramba, falo, aí depois esquece as próximas partes. Tranquilo. No Rap Revolução, tipo, Panteras Negras. Tenta, enfrenta ou pensa, será que tu aguenta? Verbo vem rachando, a track marcando, louco, essa é a sentença. Tô mostrando que é isso que tá pra acontecer, entendeu? Essa é a sentença do que tá acontecendo, mediante a todos esses contextos que eu tô passando pra você. Realidade é a motivação, na guerra papai e caneta, no trap revolução, tipo Panteras Negras, tenta, enfrenta ou pensa, será que tu aguenta? Verbo vem rachando, a track marcando, ô louco, essa é a sentença. Clássico, rima pesada, que com o beat encaixa, bato no peito com efeito e te apresento o gol de placa. Maldita cachaça, maldita fumaça, malditas vadias na praça. Esse verso em específico deu uma confusão, né, amigo? Confundiu bastante gente. Não vou citar nome, mas uma mão eu cheguei pra gravar um clipe desse som, tá ligado? Aí, pá, mandei pra produtora, pá, o maluco ouviu o som, falou assim, caraca, Naron, o bagulho tá pesado mesmo, né? Você pegou num murro forte, né? Mas, mano, me explica pra mim essa parte do que você chamou as vadias de maldita, tá ligado? Eu comecei a rir. Primeiro eu falei pro cara, escuta de novo o bagulho. Se você não conseguir compreender, eu pá na sua. Aí, nisso, ele levou pra produtora e pá. A produtora era uma produtora de Minas, tá ligado? E as minas não concordaram em fazer o clipe da música pelo fato desse verso, que eles acharam que eu tava atacando muito e tirando as minas. Mas a questão onde eu me retrato de maldita cachaça é porque sim, rapaziada. A cachaça é a droga pior e é lícita, mano. É a pior droga na minha concepção e é lícita, tá ligado? O governo ganha dinheiro em cima da cachaça. Onde mata, onde destrói lares e onde destrói uma pá de fita. Quando eu falo assim, ó, maldita cachaça, maldita fumaça, a fumaça também é o cigarro, é o excesso de outros tipos de fumaça também, porque tudo que é em excesso, ele fode com o ser humano. Prejudicial, né? Tudo que é em excesso, tudo, não tem nada que você faz demais assim, ó, que uma hora não acaba te comprometendo, né? E a parte do malditas vadias na praça, não é um ataque às minas. É um ataque aos mano que chama as minas de vadia, tá ligado? Pelo fato do quê? Eu falo malditas, não malditas, tá ligado? É malditas. Acho que troca até o L e U, né? Um é pode com crer, L, outro é... E a questão é nessa. É os mano que olha pras atitudes das minas, as minas usam roupa curta, as minas é desenrolada, tá ligado? Nas ideias, fica com um e com outro, e o cara simplesmente olha pra mina e fala assim, ó, nossa, que vadia. Pode crer. E essa é a questão que eu acho mais errado, tá ligado? Porque, mano, da mesma forma que eu faço as coisas assim, eu não vejo, tipo, o errado do outro ser humano fazer também. Cada um tem seu princípio, sua ética, seu caráter. Agindo num segmento do que te faz vontade, mano. Se pra você e pros seus princípios não é errado, mano, quem aponta é que tá errado, velho. Sim. Que aponta errado. Então esse verso, a colocação desse verso foi justamente isso, mano.
conversei até com o próprio Moicano, que foi quem produziu meu álbum, né? Com a própria Letícia, ainda questionei pra ele, falei assim, mano, será que não vai pegar isso aqui, pá? Porque o pessoal vai embaçar, né, mano? Ele fala assim, é complicado, mas, mano, bota pra cima, é a sua ideia, a sua ideologia, você não tá tirando, mano, você tá passando uma visão. E foi decorrente a isso que eu vi, eu falei assim, caramba, tem fundamento mesmo, vou fazer, não vou desistir, foi minha canetada e é isso. Aí eu falo depois, mal e toco, a vista embaçada, sem saco pra ideia furada, tá ligado? Porque, mano, é tanto isso na cabeça, que pra quem planta essa negatividade pra cima das minas, eu quero que se foda, tá ligado? Eu não vou dar uma atenção, não vou dar um prestamento da minha palavra pra esse cara, porque é a forma de pensar, tá ligado? Eu creio que a gente tem que abrir a mente pra uma par de coisas. Existem coisas que a gente concorda e que a gente não concorda, mas existem coisas que a gente precisa entender pra posicionar a nossa opinião. Se a gente não entende, é simplesmente, não concordo com isso. Mas por que você não concorda? Porque ele falou assim, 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 assado. Assim, mas você entendeu a proposta, tá ligado? Você questionou a proposta, entendeu? E esse próximo verso eu dediquei a esse tipo de pensamento. Mal e toco, a vista embaçada, sem saco pra ideia furada. O próximo é assim, ó. Rua me cobra, rap é a droga, tipo um carregador. E o fardo que eu prego, idealizo uma história e carrego uma dor. O que eu quero dizer com isso? Por que a rua me cobra, neguinho? Por que a rua me cobra? Dom, é a convivência, você vê, né? Parece que estamos trocando ideia na sala de casa. Mas foi mal, aí é dom. E a questão é que o quê? Quando eu falo que a rua me cobra, porque a partir do momento que eu comecei a fazer um rap, saca? Você é responsável, mano. Você é responsável por muitas outras ideias, mano. Não somente a sua. É que eu creio assim, ó, quando você faz parte da música em si, faz uma composição e transpassa para outras pessoas, a partir de um determinado momento que você está transpassando para geral, você está sendo um formador de opinião. Porque quem gosta vai seguir e falar assim, puta, aquela ideia é da hora, aquela ideia é firmeza. E essa outra pessoa pode usar no dia a dia a própria ideia que ele aprendeu escutando você. Entendeu? Por isso que eu falo, rua me cobra e o rap é a droga. Tipo um carregador. Ao mesmo tempo que eu sou dependente do rap, ele é o que me carrega, ele é o que me faz vivo, tá ligado? Ele é o que me coloca pra cima. E o fardo que eu prego, idealiza uma história e carrega uma dor, porque, mano, eu tenho conhecimento da minha história. Eu, por estudo, tenho conhecimento da história dos meus antepassados, do meu semelhante. E eu sei que pra nós chegar até aqui hoje, principalmente o pobre preto, mano, é uma batalha atrás da outra, é matando um leão sem mesmo um leão ter culpa, tá ligado? Então, o bagulho foi mediante a tudo isso. E o fardo que eu prego idealiza uma história e carrega uma dor. Aí, consequentemente, eu chego com uma frase assim, ó. Tem nego vivido, telhado de vidro, repercutindo, gozando com o pau dos amigos. Pensar que tá evoluindo. Forrest Gump, não Tarantino. O que eu quero dizer com isso? Que tem cara que tem um tempo de caminhada, já tem repercussão com a própria caminhada que lançou, gozando com o pau dos outros, mano. Desculpa até o termo, tá ligado? Mas querendo tomar gratificação pelo serviço que o novo tá fazendo, pelo serviço que o irmão tá fazendo. Aí ele se coloca naquilo, gozando com o pau dos amigos. Pensa que tá evoluindo agindo de uma forma assim. Mas como o Racionais mesmo falou, Forrest Gump, parça. Forrest Gump é mato. Forrest Gump é quem? Pra quem não sabe, Forrest Gump tem um filme do Forrest Gump, ele era um mentiroso. Quem não assistiu, assista. Assistam, muito bom o filme. E não Tarantino. Quem de Tarantino aí é monstro. Não posso falar pra você que esse cara aí é monstro, acompanha os trabalhos dele. E é ao contrário do Forrest Gump, que é um mentiroso. Ele relata o bagulho ali, ele apresenta a situação. Tá ligado? Pode crer. E foi esse, isso é o que se retrata esse meu verso. Tem nego vivido, telhado de vidro, repercutindo, gozando no pau dos amigos, pensar que tá evoluindo, Forrest Gump, não Tarantino. E a parte do telhado de vidro é que quem tem telhado de vidro não ataca a pedra no telhado dos outros. E geralmente quem tem telhado de vidro é quem mais faz isso. É o que mais isso. Gosta, neguinho. É o que mais gosta de atacar a pedra no telhado dos outros. Deixa eu lembrar, putz, a colinha me faltou demais agora. Acho que agora já sou maloqueiro.
Já disse tem o final. Vivido, repercutindo, gozando com o pau dos amigos. Pensa que tá evoluindo. Forrest Gump, não Tarantino. Sou moleque maloqueiro, dizia o finado Tuna. Pega na ideia, cheguei sem plateia, não contavam com as minhas astúcias. Como eu desde o começo falei, né? Desde moleque sou maloqueiro. E na minha infância, eu tive um tempo de convivência com um tio meu. E o meu apelido pra ele era moleque maloqueiro. Ele só me chamava assim. E foi, que nem eu falo, é o finado Tuna. Meu tio do Antônio e pá. É, foi uma homenagem, tanto uma colocação para ele, uma lembrança de ideias passadas. É, pega na ideia, cheguei sem plateia, não contavam com a minha astúcia. Essa de pegar na ideia, cheguei sem plateia, é porque eu não trouxe ninguém. Tipo, não quis colocar ninguém. Coloquei a música para vocês escutarem, tá ligado? É, aplaude, elogia, critica, quem quiser. Mas depois que você ouvir tudo isso, você vai entender o porquê eu falava assim, ó. Não contavam com a minha astúcia. E também porque eu sou fã de Chapolin Colorado. Massa, massa. Mizeli. Fala mesmo. A gente tá chegando ao fim. Brabo. Quero te agradecer a moral que você me deu hoje. Hoje é um dia muito especial, né? Vem cá, Bolado, rapidão. Aproveita que você tá aqui, ó. Aí o maninho, o boladão aí, nos bastidores. Ó, tá lá na produção, ó. Sem o bolado não estaria acontecendo essas ideias aqui, não. Sem o bolado não estaria acontecendo isso aqui, não. Então, mano. E o bolado, a gente agradece muito a Rádio Black Samba pela oportunidade da gente estar aqui. Quero agradecer quem viu a live. Dá esse feedback pra gente. Dá a sugestão. Esse é o primeiro programa. A gente quer cada vez mais melhorar, cada vez mais evoluir. Vamos dar um salve aqui pra quem chegou depois daquele salve, neguinho. Rápido. Ó. A salve, salve Bahia. Ah, o Bahia, seu truta, meu né? Meu truta. Ó, a Mística, ó, a Mizeli não pode faltar na playlist. Que moral, hein, mano. A Ju, ele é top. Parabéns, Nai, talentoso demais. Tamo junto, Dona, João, beijão. Dona Anice, ó, papai, tô achando legal. Ó, Isabela que escreveu, neguinha, brincadeira. Minha filha tá aprendendo a escrever, parceiro, vai. Vai segurando. Ela fala assim, eu só não sei escrever ainda direito letra cursiva. Eu nem sei o que é letra cursiva, parceiro. O Tiagão, JC, ó, salve, só cheguei agora. Não importa, irmão, tamo junto. Tamo junto, importante Thiagão. É que você chegou, certo? Ó o Left aí, ó, só monstro na cena. Máximo respeito. Left sagaz. Pesado. Você é louco. Logo, logo, tá lá com a gente, ó. Indiazinha deu um salve pra você, neguinho. Mandou um parabéns, certo? Indiazinha... Izildinha. É isso? Izildinha. Muito obrigado, ó, viu? Ó, Pão, mandou um salve também, ó. A Dona Encrenca. Mandou um salve aqui, amamos você. Gente, muito obrigado. Neguinho, quer mandar um salve final? Mano, eu quero agradecer primeiramente a você, ao Boladão, meus brother, ao César também, que liberou espaço pra gente tá fazendo isso daqui hoje. Mandar um salve pra geral, meus amigos, eu não vou falar o nome aí, porque aí vai que eu esqueça alguém, aí os caras ficam tudo chateado. Vou mandar um salve pra geral que tava aqui na live com nós, Left Sagas, o Will, que eu não posso esquecer dele, senão depois ele chora, o Vinícius Boreste, tamo todo mundo junto, Clebinho, KV, os restos eu já citei, fui citando uma pá de nome durante a entrevista, salve pra todo mundo aí, e um beijo pra minha mãe. É isso, família, esse é o programa Vitrine, fica ligado toda sexta-feira a partir das 19 horas, certo? Toda sexta-feira um convidado novo, um assunto novo, as ideias firmeza pra tocar, certo? Lembrando que não vai ser só sobre rap, certo? É que hoje em específico eu tô aqui com meu parceiro do rap. Semana que vem a gente vai trazer um convidado diferente, de outro segmento, e assim a gente vai, certo? Não esqueçam do feedback. Pra seguir o MZL é só ir lá no Instagram, 011MZL. Vai lá no Facebook, tem a página do MZL. Tem o Facebook do Nairon Moselli, certo? YouTube também. YouTube, pesquisa lá, o álbum Inalesale. Quer falar com o Dom? Arroba DomRSS no Instagram. No Facebook, Dom. O Bolado é a mesma coisa, arroba Bolado Oficial. Arroba Rádio Black Sampa. Continua com a gente, certo? Compartilha a live, fica ligado, vai lá no YouTube da Rádio Black Sampa, que vai ter o reprise da entrevista, certo? Beleza, família? Tamo junto, muito obrigado pela atenção, e esse é o programa Vitrine. Tem! Salve, salve, é nóis!